Olá, o debate está no ar, hoje em edição especial, por ocasião do Dia da Educação, celebrado todo 28 de abril, quando ficou estabelecido o compromisso de diversos países de oferecer educação básica para todos. Vamos dedicar essa edição do programa para analisar como anda a promoção do acesso à educação e a permanência na escola. Esse debate é mais uma ação da campanha Nenhum para Trás, mobilização pelo acesso à educação de qualidade para todos, lançada pela Fundação Roberto Marinho e diversos parceiros. Então fique conosco ao longo da próxima hora, porque aqui junto das nossas convidadas no estúdio, vamos discutir como esses direitos também passam pelo cumprimento das metas do Plano Nacional de Educação. Então, para começar, vamos saber mais na reportagem produzida pela nossa equipe. Veja aí. Sancionado como lei em 2014, o Plano Nacional de Educação tem duração de 10 anos. Junto da Constituição Federal e da Lei de Diretrizes e Bases, o PNE estipula as 20 metas nacionais para as etapas obrigatórias da educação, divididas em 7 áreas, entre elas acesso à educação básica, qualidade da educação e gestão de recursos. As metas são responsabilidades conjuntas da União, dos Estados e dos municípios. Cada Secretaria de Educação deve criar seu plano de metas e estratégias para propor soluções diante dos desafios educacionais. Mas no mais recente relatório de acompanhamento do plano, divulgado pelo INEP, nos últimos 4 anos, 16 das 20 metas estavam estagnadas. Entre elas, o investimento de 7% do PIB no setor e a construção do Sistema Nacional de Educação para unificar normas e fortalecer os conselhos de educação a fim de diminuir as desigualdades no acesso à educação. Muito bem, então já para começar nosso programa, quero dar as boas-vindas à Anitta e à Roberta. Obrigado pela presença comigo hoje aqui no estúdio para a gente falar desse tema tão importante, né, acesso e permanência, e falar um pouquinho sobre o PNE. A gente falou muito aqui no Jornalismo do Futuro nas prévias, né, na discussão até a aprovação do plano. Agora a gente está aí mais ou menos na metade da vigência do atual Plano Nacional de Educação. Como na reportagem já foi mencionado, muitas das metas estão estagnadas. Então quero começar fazendo a primeira pergunta para a Anitta Stefani, que está aqui ao meu lado. Ela é gerente de projetos do Instituto Natura, que também coordena a plataforma Conviva. Então, Anitta, do ponto de vista da gestão dos municípios, né, que a gente sabe que é quem está lá na ponta, muitas vezes, nesses anos iniciais da educação básica, né? Qual dessas metas estagnadas mais ameaça o direito ao acesso e à permanência dos nossos alunos na educação básica? Muito obrigada pelo convite, um prazer estar aqui com a Roberta também. As metas do PNE, elas foram construídas muito em conjunto, né, para fazerem sentido para a evolução daquela educação que a gente quer no país. E os municípios são a ponta, né? A gente tem 5.570 municípios no Brasil e todos eles têm pelo menos uma escola. Então, pelo menos uma escola está sob responsabilidade de um município no Brasil. Mas a maioria das escolas está na rede municipal. Quando a gente fala das metas do PNE, a educação infantil, né, a meta 1, está basicamente sob responsabilidade dos municípios. Então, isso é algo que preocupa muito os municípios, né? O acesso, garantir o atendimento à demanda da educação infantil, eu diria que é uma das coisas que tira mais o sono dos municípios hoje na área da educação. Mas também a qualidade, né? Garantir a aprendizagem, não só estar na escola, que ele permaneça na escola e que tenha uma aprendizagem de qualidade. Pois é, agora passando para Roberta Panico, que está aqui com a gente também, diretora executiva do SEDAC, que é o Centro de Ação Comunitária. Do ponto de vista de projeto pedagógico, Roberta, qual meta aí teria um melhor promovido o direito ao acesso e permanência dos alunos na educação básica? Então, eu penso que as primeiras metas, né, a de educação infantil, a de acesso à universalização da educação do ensino fundamental e mesmo a universalização do ensino médio, né, e da alfabetização, se a gente for pensar, né, são metas em que a questão do currículo está muito colocada, né. Acho que a gente teve muitos avanços na questão dos currículos, né, à luz da base. Eu acho que todos os estados e municípios estão bastante empenhados em implementar os currículos que foram produzidos em regime de colaboração.
Então, acho que assim, ainda essas metas ainda tem muito a avançar, porque não é só ter o currículo. Uhum. E aí tem muitas outras estratégias dessas metas, que é fazer com que esse currículo, de fato, chegue na sala de aula. Né? E também isso, esses currículos criados a partir da aprovação da Base Nacional Comum Curricular, que ainda é recente, né? É recente, mas, de qualquer forma, tem muito trabalho a ser feito. Uhum. Né? Se a gente pensar que todos os programas e todas as políticas precisam ter esse currículo como uma coluna vertebral para o desenvolvimento de outras ações. Uhum. Né? Então, acho que isso ainda é um desafio no plano. Né, acho que a gente já avançou, mas a gente ainda tem muito a avançar na formação dos professores, na própria organização, nas condições de estrutura dessas escolas, para dar conta mesmo, de fato, a aprendizagem das habilidades, o desenvolvimento das competências colocadas nesses currículos. Né? Então, acho que temos aí. Bom, a gente vai agora para um destaque da redação, porque o Unicef divulgou um relatório global sobre educação infantil. E é um alerta, já que metade das crianças que deveriam ser incluídas nesse nível de ensino estão fora da escola. Está aí na tela para você acompanhar. Em países de baixa renda, apenas uma em cada cinco crianças pequenas tem acesso a essa etapa da educação. E sobre a situação aqui no Brasil, a agência da ONU reconhece o aumento das matrículas em creches, mas lembra que o país não cumpriu o prazo previsto no Plano Nacional de Educação de universalizar até 2016 a pré-escola para crianças de 4 e 5 anos. Então, quero perguntar para a Roberta, né, porque atrelado a esse número de aumento das matrículas, é possível fazer aí uma análise das estratégias dos municípios para esse projeto pedagógico, nessa fase tão importante da vida escolar? A gente fala muito aqui também, quando discutimos educação infantil, não é simplesmente uma vaga para a criança passar um tempo enquanto os pais estão trabalhando. É uma fase fundamental na educação. Então, como é que a gente consegue pensar não só no acesso, mas na qualidade desse tempo que a criança passa lá dentro? Eu acho que a base trouxe muitas, muitas novidades para o trabalho na educação infantil, né? Então, acho que tem um percurso aí de apropriação mesmo dos educadores, não só dos professores, mas de todos que trabalham com essas crianças, né? Bebês e crianças. Eu acho que a gente avançou, né, na oferta, mas eu acho que a ideia de assegurar que todas as crianças estejam na educação infantil é a gente, a longo prazo, garantir que essas crianças tenham mais possibilidade de permanência. Né? Então, acho que a gente também precisa pensar essa articulação, como a Anitta falou, entre as metas. Não é porque ela está falando só da educação infantil que ela vai só atender às demandas da educação infantil. A gente tem que pensar a longo prazo, quer dizer, tem estudos que comprovam que quando as crianças estão, frequentam a educação infantil, mais sucesso na trajetória escolar elas têm. Uhum. Né? E aí a gente consegue superar essa questão de fato, eles permanecerem nas escolas. Uhum. Pois é, para promover o acesso é preciso, entre outras questões, conhecer o tamanho da demanda de pais que buscam essa rede pública de educação infantil. Então, sobre isso, a gente conversa agora pela internet com a Mara Rebelo, que é secretária de Educação de Santiago, lá na região central do Rio Grande do Sul. Bem-vinda, Mara! Já começo aqui fazendo uma pergunta para você, porque a gente sabe que fazer um levantamento dessa chamada demanda manifesta está previsto no PNE, né, como uma importante estratégia para os municípios. Então, como é que tem sido esse trabalho aí em Santiago? Olá, tudo bem? Obrigada pelo convite. Aqui em Santiago, a gente vem de uma forma ascendente na questão da meta 1, que é a oferta da demanda manifesta para as nossas crianças da educação infantil. Nós, no nosso primeiro monitoramento do PME, em 2017, nós estávamos com 52% da meta atingida. Hoje, 2019, a gente está, então, com 60% já da meta atendida. Mesmo assim, de 0 a 3 anos, né? E de 4 e 5 anos, a gente tem 90% da meta atingida agora em abril de 2019. O que que acontece? A gente ainda encontra demanda manifesta e não atendida em uma lista de espera. O que que nós estamos fazendo para darmos conta desta situação? Nós estamos buscando, então, ampliação de EMEIs, de escolas de educação municipal, de educação infantil, ampliação, já ampliamos 3 EMEIs
de 2017 para cá. Neste ano já estamos com uma sendo ampliada e em projeto de ampliação de outra. Mas continuamos com uma demanda ainda de 350 crianças não atendidas de 0 a 3 anos. De 4 e 5, estamos com a demanda toda ela atendida. Pois é, quando a Mara menciona a EMEI, para quem não acompanha tão de perto, Escola Municipal de Educação Infantil. Isso. Tudo bem, Mara, eu já volto a falar com você, eu quero repercutir aqui no estúdio esse ponto, porque identificar o que precisa ser feito também passa a ser uma das criações fundamentais dos planos municipais de educação. Quero saber da Anitta, que coordena a plataforma Convive Educação, que auxilia os municípios, né? Santiago é um exemplo de como acompanhar aí essa demanda, então a partir daí vão se criando novas vagas, como bem disse a Mara, né? Sabem-se dos desafios ainda de conseguir incluir todas as crianças, mas de que forma o Conviva tem auxiliado também municípios para que consigam aí colocar mais crianças dentro da educação infantil? O Conviva, ele é uma plataforma e um sistema de gestão para apoiar os municípios, principalmente os municípios pequenos do Brasil. 80% dos municípios no Brasil são municípios de até 50 mil habitantes, que têm secretarias municipais de educação pequenas, com pouca gente, com pouco recurso e com pouca tecnologia para ajudar. Então, ter dados, ter ferramentas que ajudam a você fazer um bom diagnóstico da sua rede, de quais são as demandas principais da população, quais são as suas fortalezas e as suas debilidades, ajuda você a fazer um programa melhor, um atendimento melhor educacional. E o PME, que são os planos municipais, né, de educação, depois do plano nacional, os estados e os municípios fizeram os seus próprios planos, que dialogam e ajudam a gente a atingir ou não o plano nacional com as metas. Uhum. E os planos municipais devem ser instrumentos fundamentais de estratégia dos municípios. E o que a gente vem falando muito é como que a Secretaria Municipal de Educação, a Mara é um bom exemplo, porque ela é uma dirigente consciente disso, como o Plano Municipal de Educação tem que ser o direcionamento estratégico das ações. Então, todas as áreas da Secretaria, que tem alimentação escolar, tem transporte, tem administrativo, financeiro, elas têm que estar coordenadas em prol das metas, em prol daquilo que foi definido pela sociedade como prioridade na educação do município. Quero voltar a chamar a Mara, então, para contar um pouquinho para a gente de que forma esse auxílio do Conviva conseguiu tornar a gestão mais prática, na verdade, de identificar esses problemas e tentar atacar aí as soluções. Mara. Nós, aqui na nossa Secretaria de Educação de Santiago, nós utilizamos a plataforma Conviva para realizar toda a gestão da secretaria. Em transporte escolar, alimentação, monitoramento de professores, de alunos, a gente tem todas as ferramentas em uso dentro da plataforma. E o que foi possível nós quantificarmos esses alunos e saber aonde está a maior demanda ainda manifesta e não atendida é exatamente a ferramenta lista de espera da plataforma. Baseada nesta ferramenta, a gente tem então tomado atitudes e medidas para vir buscando ampliação da oferta e da procura das vagas, principalmente da idade creche, porque temos essa ferramenta ao nosso alcance, podemos acessar do celular, do computador, enfim. Nós usamos muito essa ferramenta e vem fazendo a diferença na nossa sistemática de gestão da nossa secretaria também. Inclusive, o nosso Plano Municipal de Educação, todo ele já está dentro da ferramenta do Conviva, dentro da plataforma, com as estratégias já monitoradas 2017-2018. Muito bem, Mara. Eu quero fazer uma pergunta para a Roberta, que está com a gente aqui no estúdio também. A gente sabe que gestão é algo que leva tempo e precisa, na verdade, ser muito bem estudado, porque vai determinar todas as outras ações que vêm a partir dali, né, Roberta? De que forma você acredita que, tendo um auxílio de uma plataforma que auxilia os gestores a fazerem esses planos iniciais, isso pode sobrar mais tempo para o lado pedagógico, para a qualidade do ensino? Com certeza, né? Eu acho que a plataforma, ela centraliza todas as informações e o que também ela possibilita é a comunicação entre as equipes em torno do que está colocado nela,
né? Então, evita-se de fazer um monte de reunião, porque está ali, tem os documentos, todo mundo pode, quer dizer, um grupo selecionado e definido pelo secretário de Educação pode acessar, pode atualizar, e o próprio secretário também pode ir acompanhando isso. E aí eu acho que esse fluxo da gestão, desse ponto de vista mais dos registros, das documentações, das listagens e acompanhamento mesmo de tudo isso, favorece um olhar, né, dessas ferramentas e desses documentos para o pedagógico. Uhum. O que isso de fato está servindo ao pedagógico, ao trabalho pedagógico da rede, né? A plataforma também tem uma dimensão que é da gestão pedagógica, onde esses documentos curriculares, orientadores de metodologia também podem ser, e os próprios projetos políticos pedagógicos das escolas podem estar sendo colocados e compartilhados, né? Pois é, Mara, para a gente encerrar, eu quero saber de você o seguinte: você já falou que tem ali os dados do acompanhamento 2017, 2018, como falamos na abertura do programa, a gente está aí no meio, né, desse vencimento do Plano Nacional de Educação. Qual o principal desafio aí no município de Santiago para a educação pública de qualidade, na sua opinião? Nosso maior desafio para este ano de 2019 é a implantação da Base Nacional Comum Curricular. Nós já temos o nosso referencial curricular gaúcho e estamos, então, nas tratativas da construção do DOM, que é o Documento Orientador Municipal. Então, o desafio será a nossa formação de professores, a priori, para que possamos, então, ofertar mais, cada dia mais qualidade aos nossos educandos. Muito bem, Mara, muito obrigado pela participação aqui conosco no debate de hoje. Parabéns pelo trabalho, a gente volta a se falar numa outra oportunidade. Obrigada. Valeu, até mais. Bom, a Mara trouxe um ponto que a gente sabe que muitos gestores e professores estão aí muito preocupados ou dedicando bastante tempo da sua rotina, né, Anitta? Que é a Base Nacional Comum Curricular e a transformação dela em currículos locais. Você que acompanha diversos municípios do Brasil afora, queria que falasse um pouquinho para a gente qual o panorama que você pode dar nesse sentido, né? A gente discutiu muito aqui no Jornalismo do Futuro também ao longo dos últimos anos, todo o passo a passo das discussões de forma ampla Brasil afora da base, até a aprovação dela, e agora esse momento da criação dos currículos. Como é que você acredita que os gestores locais estão se adaptando e criando esses documentos? Isso é super importante, né? A base, ela foi um marco, né, importante, fundamental, necessário para a educação no Brasil. Mas agora o próximo passo, que é a implementação da base, é de fato colocar em prática, né, chegar até a sala de aula, mudar as práticas docentes e conseguir atingir o aluno, é o que a gente vai ver se vai dar certo, né? Os municípios, eles estão bastante ansiosos. Esse ano é o ano no calendário da implementação da base, da formação docente. Como eu falei, muitos municípios têm pouca condição sozinhos de fazerem formações docentes robustas, por questões financeiras, por questões de acesso mesmo. Então, é importante pensar, tem muito município que está trabalhando em rede, então com outros municípios da região, né, em regime de colaboração com seus estados ou com municípios próximos. Existe uma expectativa muito grande, né, de quais vão ser as orientações do próprio MEC, né, qual que vai ser a prioridade, quais vão ser os cadernos, os materiais, o próprio financiamento para ajudar que a formação aconteça. Uhum. Então, acho que o grande o ponto bacana que está agora é que os municípios estão abertos para isso. Então, está todo mundo muito mobilizado pela base. E agora é se conseguir traduzir isso na prática pedagógica, nas práticas docentes da sala de aula. Muito bem. Bom, nosso tempo está voando aqui no programa de hoje. Eu quero já chamar outra cidade que já está com o Plano Municipal de Educação em vigor, que é Elísio Medrado, no centro-norte baiano. E o Renilton Sanders vai conversar com a gente agora. Ele é técnico da Secretaria de Educação. Tudo bem, Renilson? Bem-vindo ao nosso debate. Boa noite, tudo bom, Cristiano? Tudo ótimo. Eu quero já emendar para você uma pergunta aqui, que o nosso tempo, como eu disse, está corrido. Eu quero aproveitar a sua participação conosco. E como é que o desafio da permanência tem influenciado aí o trabalho de promover o aprendizado adequado na idade certa, previsto na meta 7 do nosso Plano Nacional de Educação? Bom, aqui no município de Elísio Medrado, nós criamos um planejamento estratégico da Secretaria Municipal de Educação, fundamentado na meta 7 do Plano Municipal de Educação,
e seu conjunto das 15 estratégias. Né? O Plano Municipal de Educação, o Planejamento Estratégico da Secretaria Municipal de Educação, ele funciona como um guarda-chuva, que aí estão todas as 15 estratégias, e dentro dessas estratégias nós estabelecemos uma tabela com indicadores de qualidade, estratégias prioritárias, ações, responsáveis, resultados, que nós vamos fazendo um acompanhamento em um determinado período. E aí é como se o planejamento estratégico da Secretaria ele funcionasse como um projeto guarda-chuva e no entorno dele está o projeto político-pedagógico, o planejamento estratégico da unidade escolar, o plano de coordenação, plano de trabalho de coordenação pedagógica, o plano de curso. Isso dá um protagonismo muito grande às unidades escolares, um sentimento de empoderamento das unidades escolares e acaba, através desse instrumento, que é o planejamento estratégico, acaba produzindo impacto significativo na redução das desigualdades, principalmente dos nossos alunos, que são oriundos de classes sociais baixas, e aí estão as populações negras, que sofrem ainda os perversos mecanismos de segregação socioespacial e étnico-racial. Renilton, tem um ponto importante que eu queria puxar com a conversa com você também, que a gente sabe que o município de Elísio Medrado tem perfil de escolas urbanas e escolas rurais também. Então, como é que o processo de aprendizagem engloba essas necessidades diferentes também desses alunos que estão em localidades diversas? Pronto. Eu vou trazer aqui a análise de alguns dados, né, do ano de 2016 ao ano de 2018, que faz uma referência ao número de matrículas, né, da nossa rede, que cresceu entre, tomando como referência o ano de 2016 para 2018, cresceu entre 8% e 10%, o que se justifica esse crescimento da matrícula. Um conjunto de estratégias prioritárias, entre a revitalização e ampliação das escolas, a educação infantil e ensino fundamental de tempo integral. Hoje nós temos 3 creches na área urbana e 4 creches na zona rural, que faz atendimento em tempo integral. Criamos a primeira escola de tempo integral, que começou atendendo do primeiro ao terceiro ano e hoje atende a todo o ensino fundamental. Ampliamos também as turmas das escolas multisseriadas, as escolas do campo, e as turmas de educação jovens e adultos. Entendemos que dessa forma estamos garantindo aí o exercício do direito ao acesso à educação. Muito bem, Renilton. Eu quero agradecer muito sua participação. Já preciso me despedir de você, que o nosso tempo está correndo aqui, mas parabéns pelo trabalho e obrigado por ter aberto um espaço aí na sua agenda para conversar conosco, compartilhando aí esse exemplo tão bacana que acontece aí no município de vocês. Valeu! Muito obrigado, Cristiano, a todos aí da equipe do Canal Futura. Valeu, muito obrigado. Bom, quero ouvir da Roberta um comentário a respeito desse município que, na verdade, consegue trazer aí diversos pontos para a gente repercutir, né? A gente fala tanto em diversidade do Brasil, acho que dentro de um próprio município eles conseguiram lidar com essas diversidades. Eu achei bastante interessante essa ideia do desdobramento, né? Uhum. Porque eu acho que a gente tem uma base que precisa ser traduzida em documentos curriculares, então acho que o desafio esse ano, como a Anitta comentou, é como colocar esses currículos que todos os estados elaboraram em regime de colaboração com os municípios, se traduz, né, em outros documentos, uhum, que seriam propostas pedagógicas ou documentos orientadores, como a secretária anterior comentou, e como se traduz também nisso que ele está trazendo, né, que é um planejamento estratégico, uhum, porque, na verdade, é no planejamento estratégico que a gente vai dizer o que a gente de fato vai fazer, quem a gente vai ter que envolver, se além da Secretaria da Educação eu vou ter que estar mobilizando outras secretarias em apoio àquela ação. Uhum. Então, isso é muito interessante, porque não é suficiente só ter a base ou o currículo, né? Aí a gente vai ter o PPP das escolas, que são os projetos políticos pedagógicos, que aproximam esse currículo àquele contexto daquela comunidade escolar, uhum, né? Então, eu acho que isso é super importante de saber, né? Porque às vezes os gestores pensam, já tem o currículo, o Estado, estou utilizando o currículo do Estado, está pronto. Não, o currículo, de verdade, ele só vai poder acontecer no município se a gente repensá-lo dentro daquele contexto, uhum, local, né? Então, bem, isso é muito importante.
Bom, a gente já volta com mais debate, não sai daí, tem perguntas chegando aqui pelas redes sociais do Futura, então a gente continua por aqui e você não sai daí. O debate está de volta, hoje falando do Plano Nacional de Educação e do acesso e permanência na escola. Esse programa é mais uma ação da campanha Nenhum para Trás, mobilização pelo acesso à educação de qualidade para todos, lançada pela Fundação Roberto Marinho e diversos parceiros. Nesse bloco, vamos falar das políticas educacionais voltadas para o ensino médio. A nossa equipe traz mais detalhes direto de Brasília. Olá, Cristiano, pessoal do debate, tudo bem com vocês? Nós viemos a Brasília, na Câmara dos Deputados, acompanhar um seminário sobre o ensino médio integral, que inclusive foi um dos pontos da reforma aprovada em 2017 durante o governo Michel Temer. Parlamentares, professores e ativistas da educação debateram o assunto. Alguns estados, como Pernambuco, têm tido uma experiência interessante para aumentar o acesso e garantir a permanência dos alunos no ensino médio integral. Foi definido todo um plano estratégico com um conjunto, né, de eixos de grandes prioridades para que o estado pudesse avançar nos seus resultados. Envolver a melhoria da infraestrutura da nossa rede, né, ao trabalho e o fortalecimento, né, dos nossos projetos envolvendo escolas em tempo integral e ampliação da nossa rede de escolas técnicas estaduais, um trabalho muito focado na melhoria e na oferta de insumos pedagógicos diferenciados para tornar a escola mais atrativa para o estudante. Nesse processo de mudanças na educação, o Instituto Sonho Grande ajudou a ampliar o impacto das ações. Aqui nas escolas integrais teve uma distribuição bem mais homogênea, ou seja, além de implantar essa escola para as pessoas mais vulneráveis, essa escola gera um resultado grande. No seminário realizado pela Comissão de Educação da Câmara, também foi apresentado o caso do Ceará, que possui mais de 35% da rede pública e já ultrapassou a meta nacional de matrículas em ensino integral. Com isso, passou de 12º para o 4º lugar no Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, o IDEB. Eu estou aqui com o Vitor, aluno do 3º ano do ensino médio da Escola Jossier Caminha de Menezes, em Fortaleza, no Ceará. Vitor, que atividade vocês fazem ao longo do dia? Primeiramente, a gente tem aulas, né, particulares, e as eletivas, elas se dividem. Lá a gente tem voz e violão, tem teatro, tem aulas diretamente para o Enem. Em Pernambuco, a proposta também teve êxito na redução da evasão. Um dos desafios grandes que você vê é com relação ao ensino médio, que é a questão de abandono. Hoje, Pernambuco tem a menor taxa de abandono do Brasil. Tá? E as escolas integrais acabam ajudando bastante nesse sentido também. O autor do requerimento para a realização do seminário pediu informações ao Ministério da Educação para saber se o fomento ao ensino médio em tempo integral vai permanecer. Esse programa foi instituído no contexto da reforma do ensino médio em 2016. E o MEC vai abrir edital para fomentar o aumento da escola em tempo integral e vai continuar pagando essa ajuda que tem aí por 10 anos. Que não paga o valor total, mas ajuda os estados e municípios. Então, eu vou entrar com requerimento de informação ainda hoje para pedir essa posição do Ministério da Educação, porque há uma inquietação nas escolas desse país. Muito bem, agradecendo aí ao Pedro Henrique Lima, repórter, com essa reportagem muito bacana diretamente de Brasília, trazendo aí exemplos interessantes do que já acontece, de cases que a gente conhece já do Ceará, por exemplo, que podem ser replicados em outros lugares do Brasil. Mas, fazendo um adendo aqui, a nossa produção entrou em contato com o Ministério da Educação solicitando aí uma nota, algum tipo de participação no nosso programa de hoje, tratando de quais seriam as questões estratégicas do MEC para 2019, considerando o Plano Nacional de Educação e também se o Ministério daria continuidade ao programa de fomento às escolas de ensino médio em tempo integral ou se planejaria qualquer outro tipo de ação de fomento a esse modelo de ensino, mas as informações não foram enviadas pelo Ministério a tempo da nossa gravação de hoje, infelizmente. Bom, mas quem está também participando do nosso programa, além da gente nessa discussão, é o público que acompanha o Futura também pelas redes sociais, tem várias questões chegando para a gente e eu queria registrar algumas delas, por exemplo, aqui a Renata Guimarães dizendo
que é muito bom ter planejamento estratégico nas escolas, super importante, acho que mencionando aqui ao nosso bloco anterior, que a gente ouviu os cases dos gestores falando sobre o que acontece nas suas escolas. O Vitor Franco faz uma pergunta relacionada a essa situação de 2019, queria ouvir um comentário de vocês. Será que o novo governo federal está empenhado em manter o acesso e permanência das crianças e jovens nas escolas? Pergunta o Vitor. Quem pode responder? Anitta? Eu espero que sim, né? Estamos todos, né, empenhados. Acho que isso é uma preocupação do Brasil. Não tem um país desenvolvido no mundo que não tenha chegado onde está investindo, sem investir na educação. Uhum. Então, independentemente de como o PNE está ou não avançando, eu acho que é um sinal, o PNE está nos mostrando um sinal amarelo, né? Está piscando ali. Uhum. E é importante esse momento, inclusive das metas intermediárias, para todo mundo olhar, ver o que precisa ser corrigido, ver o que precisa ser priorizado e retomar o rumo ali, né? Uhum. Algumas coisas avançaram muito bem, como a gente já viu, mas algumas outras não. E o ensino médio é uma dessas que a gente não bateu nenhuma meta, no geral, no Brasil, de ensino médio na qualidade. O ensino fundamental 1, anos iniciais, e o fundamental 2, até conseguiram evoluir. Uhum. Mas o ensino médio foi um que não teve a evolução que gostaria, né? Pois é, a Lisiane também faz uma pergunta semelhante nesse sentido. E ainda a Margarete coloca aqui o momento atual da educação como um momento caótico. A gente pode dizer que está caótico mesmo, Roberta? Então, eu acho que não está muito simples, né? Não está fácil. Mas eu acho que o Plano Nacional, por ser uma política de Estado e não de governo, a gente deveria estar muito mais mobilizado e ter uma sociedade mais mobilizada para que ele seja revisto, uhum, né? E que as ações do governo, eles precisam responder a esse plano, né? Então, eu acho que a gente teve muita mobilização da sociedade civil na época da aprovação do plano, e acho que a gente precisa continuar fazendo barulho, porque o que a gente precisa cobrar deste governo, uhum, é a realização deste plano, uhum, né? Então, acho que eu sinto falta um pouco deste debate, dessas cobranças, uhum, né? Às vezes a gente fica mais não concordando com o que está sendo pensado, com o que está sendo proposto. Eu acho que a gente precisa gastar menos energia com isso e com mais energia de, olha, temos um plano nacional, o que vamos fazer em torno dele? Uhum. Ele está em vigência. Pois é, uma das metas, inclusive, falando em ensino médio, era universalizar o ensino médio até 2016, né? Ou seja, a gente já está aí, 2019, quase chegando na metade do ano, e também sabemos que, infelizmente, não foi cumprida essa meta. Mas a estratégia do Estado de Pernambuco em distribuir as escolas de tempo integral nas regiões mais pobres, a gente pergunta, será que pode funcionar em outros territórios também? Vocês acreditam que esse modelo, né, como eu já disse aqui, a gente tem vários exemplos de cases bem-sucedidos, de experiências que já foram bem desenvolvidas dentro do Brasil, a gente olha muitas vezes para fora, mas tem coisas muito bacanas já acontecendo aqui. Vocês acreditam que pode ser replicado esse exemplo, por exemplo, Anitta? O Instituto Natura, inclusive, apoia também a ação da expansão do tempo integral no Pernambuco, é um case de sucesso, é bastante reconhecido. É que diminui as desigualdades, você melhora a aprendizagem, o protagonismo juvenil, o projeto de vida, né, dos jovens. E tem alguns outros estados que também já estão indo para esse caminho, uhum, né, para além do Ceará e do Pernambuco. Paraíba também está fazendo um esforço muito grande de conseguir aumentar as matrículas em tempo integral. E é importante isso, né, porque o ensino médio no Brasil virou um gargalo, né? A gente tem muita evasão, a gente tem baixa aprendizagem. E mesmo com a reforma do ensino médio agora, que, enfim, acho que tem pontos positivos ali, que pelo menos se debateu, né, sobre o que o jovem precisa nessa fase da vida dele, é agora uma nova tentativa aí de reorganizar o ensino médio, pensando naquilo que o jovem no Brasil precisa, né? Uhum. Então, qual que é a prioridade? Então, acredito com certeza que é possível, sim, replicar esse bom caso do Pernambuco em outros, uhum, lugares. Pois é, a gente falou no primeiro bloco sobre a responsabilidade dos municípios lá nos anos iniciais, né? Educação infantil, no ensino fundamental, no comecinho ali, a gente sabe que o ensino médio já fica por conta dos estados e os estados que estão aí também cumprindo seus 100 primeiros dias de governo agora, por esse meio de abril agora, finzinho de abril, começo de maio.
E eu queria saber da Roberta, a gente já pode ter aí algum tipo de análise do que os governos estaduais estão pensando ou propondo para o ensino médio no Brasil? Então, eu acho que essas boas experiências que a gente já tem estão inspirando outras secretarias a fazer também, né? Eu acho que tem um trabalho em Pernambuco que, apesar desse investimento que eles fazem da educação integral no ensino médio, eles já estão em regime de colaboração, apoiando os municípios em implementar uma escola também de tempo integral no ensino fundamental dos anos finais. Uhum. Né? Então, eu acho que a tendência dos governos estaduais, até para a melhoria dos seus resultados em relação ao ensino médio, é apoiar os municípios em regime de colaboração na educação infantil e no ensino fundamental, anos iniciais e finais. E esse é um movimento que está acontecendo muito, que acho que iniciou-se com essa produção desse currículo de referência do Estado em regime de colaboração com os municípios, e isso está trazendo uma nova energia desta colaboração. Uhum. Então, isso eu tenho visto em muitos estados acontecendo. Uhum. Né? E é um movimento bacana, porque, de fato, como a Anitta já comentou anteriormente, a grande maioria dos municípios brasileiros são pequenos, de pequeno porte, e tem pouca condição de sozinho suprir tudo que está na responsabilidade dele em relação à educação dos municípios. Então, tendo esse auxílio dos governos estaduais, ou mesmo a colaboração entre os municípios, pode ser uma saída para, enfim, encontrar caminhos. E apesar do ensino médio ser da rede estadual, ela está dentro do município. Então, quem a comunidade acaba acionando em caso de ter algum problema, às vezes é a própria município, em vez de ir até a secretaria do Estado, né? Uma coisa que a gente sempre fala, né? É o mesmo aluno. O aluno passa pela rede municipal, depois vai para a rede estadual e depois vai para uma universidade, mas é o mesmo aluno, né? Pois é, a Anitta já falou um pouquinho sobre as dificuldades aí da permanência dos alunos no ensino médio, que é uma grande evasão. Então a gente vai trazer agora mais um ponto para o nosso debate, porque a nossa equipe separou um destaque da redação, que já está aí na tela para você, que trata do mais recente relatório Radar, do Índice de Desenvolvimento Humano Municipal, feito pelo IPEA e pelo Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento. Apesar da queda da renda per capita domiciliar, a longevidade e a frequência escolar tiveram uma ligeira melhora entre 2012 e 2017, mas o estudo faz um importante alerta para o abandono escolar entre adolescentes em geral. Então, quero perguntar já para a Roberta, a partir desse dado também, a gente consegue identificar qual é o perfil dessas pessoas? Quem são esses jovens que estão abandonando a escola? Então, o que os dados apontam é que são os jovens que têm mais vulnerabilidade, né, social, econômica. Então, acho que tem uma grande quantidade de alunos negros que acabam abandonando, né? Eu acho que a gente precisava olhar mais para isso, né? E o que eu penso é que essa discussão que a gente está falando da educação em tempo integral, por que que ela é um caminho interessante para a permanência desses adolescentes e jovens dentro da escola, né? Porque ela abre a possibilidade e as oportunidades de aprendizagem, né? E de aprendizagem muito significativas. Então, às vezes, eu posso não ser tão bom em matemática, mas eu sou super bom em música, como aquele aluno falou. Uhum. E isso me coloca numa relação com o conhecimento e com o próprio ambiente escolar que favorece muito a aprendizagem, né? De outras coisas que eu talvez não seja tão bom. Uhum. Né? Então, acho que a gente tem experiências, eu já vivi várias experiências aí na formação de gestores, em que às vezes eles criam atividades no contraturno relacionadas à cultura, relacionadas aos esportes, e às vezes esses alunos que estão com mais dificuldade na aprendizagem se desenvolvem muito bem e voltam para a sala de aula numa outra situação, numa outra relação, numa outra postura com o conhecimento. Uhum. Né? Então, eu acho que quando a gente está pensando numa escola em tempo integral, a gente precisa pensar muito o modelo pedagógico dessa escola, né? Porque é ele que pode favorecer a permanência, o interesse desses jovens e adolescentes dentro da escola. Pois é, segundo o Radar IDHM, que atualiza os dados do Atlas de Desenvolvimento Humano, a renda per capita domiciliar da população negra apresentou avanços, bem como a longevidade e os índices de educação.
Houve uma pequena elevação tanto de frequência escolar como de escolaridade, principalmente entre adultos com o ensino fundamental completo. Mas o cenário ainda é muito desafiador. Então, sobre esse assunto, a gente confere agora um trechinho da série Alfabetismo Brasil, apresentada aqui no Futura. Quando a gente vem da escola pública para a faculdade, a gente percebe muitas diferenças, e o letramento é uma delas. A maneira que eles ensinam lá e a quantidade de conteúdo que eles passam é muito pouca. O abismo é muito grande do ensino que a gente tem, no ensino médio, quando a gente chega aqui na faculdade. No ensino médio eu tive uma boa base, sim, mas não é suficiente. É claro, quando você chega aí para qualquer ensino superior, a matéria que nós vemos aqui é completamente surreal, é bem mais difícil do que é visto no ensino médio. Embora seja difícil, eu não tive muita dificuldade em acompanhar a matéria dos professores. Em relação à raça, né, nós estamos considerando os negros, juntando aqueles que declararam a raça preta e a raça parda. Tá? Então, entre os analfabetos funcionais, 67% declararam ser negros. Em relação ao alfabetismo consolidado, que são os níveis intermediário e proficiente juntos, nós percebemos que a proporção de brancos e pardos se equipara. Então, são 39% brancos e 40% pardos. E 57% daqueles com alfabetismo consolidado são considerados negros. A escola brasileira é uma escola racista. Ela é racista porque ela é branca. Ela é direcionada aos brancos. Façamos um pequeno levantamento a respeito, por exemplo, do contingente da população carcerária no Brasil. A população carcerária é majoritariamente negra. E a população escolar não é majoritariamente negra. Ela é majoritariamente branca. Pois é, essa série é muito bacana. Eu recomendo que você assista esse episódio completo. Toda a série está disponível lá no Futura Play e ajuda a gente a entender um pouco melhor sobre a situação da educação no Brasil. Bom, quero perguntar para a Anitta uma questão importante, que é o prazo, né, da meta 8 do Plano Nacional de Educação, que prevê que até 2024 seja igualada a escolaridade média entre negros e não negros de 18 a 29 anos. Mas aí, as secretarias e os projetos pedagógicos têm conseguido englobar essas dimensões dessa diversidade na hora de estruturar esses planos, Anitta? Esse é um super desafio, né? Porque ainda existe alguns discursos que acreditam que se você der oportunidade para todos igualmente, você atingirá todos igualmente. Uhum. Mas que é uma falácia, né? Se a gente não tivesse um país tão desigual, com raízes históricas, econômicas, sociais, de raça, de gênero, que impactam tanto, né, não só na escola, mas no mercado de trabalho, enfim, todas as oportunidades de desenvolvimento, até a gente poderia falar isso. Mas a gente vive no Brasil, que tem uma série de desigualdades. Então, as secretarias municipais, secretarias estaduais, as escolas, nos seus PPPs, nos seus planejamentos, têm que considerar o quesito da diversidade como um fator dado. E o planejamento, a ação, tem que considerar essa questão. Então, não adianta achar que você vai fazer uma busca ativa, por exemplo, vou buscar em todos os bairros da mesma forma. Não. Você sabe quais são os bairros, qual é a população que precisa mais de mais atenção, de mais reforço, de mais incentivo para vir para a escola. Então, o que é importante nesse esforço de não deixar nenhum para trás, né, de você conseguir incluir todo mundo, de termos equidade, e em especial nessa questão racial, é olhar sim para a população negra, né, preta e parda, com outro olhar, e com um olhar de mais apoio, de mais investimento, de mais prioridade, uhum, que essa população sempre foi despriorizada, né? Então, o nosso trabalho na educação, a gente tem que realmente inverter agora e priorizar mais esse extrato populacional.
Nesse sentido, tem um comentário aqui da Mônica, que chegou para a gente na rede social também. Obrigado, Mônica, pela participação, que ela diz que muitas vezes nos debates sobre desafio de acesso e permanência se restringe a discussão à questão da matrícula, simplesmente ao acesso. E ela sente a necessidade de ampliar essa discussão para a questão pedagógica também. Ela fala com a gente que diretamente de Alagoas, um beijo aí para Alagoas. Como é que você vê isso, Roberta? É um pouco do que a Anitta também trazia, né? Simplesmente você ter essa mesma política para todos os alunos, sem pensar um pouco no lado pedagógico e nas diversidades, você acaba tendo uma visão limitada. Muito limitada, né? Eu acho que o Plano Nacional, ele vem resgatar e ele traz no seu bojo uma busca pela justiça social, né? Se a gente olhar as estratégias em diversas metas, o que você vê lá, sempre existem estratégias para que a gente olhe para a questão do negro, para a gente olhar a questão da comunidade quilombola, os indígenas, os estudantes com deficiência, né? Não é só na meta que trata da questão da inclusão que isso está colocado, ela está colocada transversalmente, né? Então, o que eu acho que ainda é um desafio mesmo para os gestores da educação pensar em políticas específicas para esse grupo, né? Para cuidar desta diversidade. Sabendo que tem algumas localidades com mais diversidade do que outras, não dá para pensar políticas só. É importante pensar em políticas para todos, mas a gente também tem que olhar para cada um, né? E eu acho que, às vezes, a gente vai nessa ânsia de tentar resolver o problema da educação meio chapando tudo, né? Igual para todos. E às vezes é isso, às vezes um bairro é diferente, né? Uma comunidade, uma escola é diferente, e a gente tem que olhar para essas diferenças e ajustar essas políticas em torno do atendimento a essas diferenças, né? Bom, meninas, como eu disse, o tempo aqui voa, né? Nosso programa já está chegando na reta final, mas eu quero ouvir de vocês considerações finais aqui e ver se eu compreendi certo. A gente falou aqui de uma série de desafios que temos, sabemos, mas também tivemos vários avanços, né? Muitas vezes as pessoas também, como você diz, né? Chapa tudo de uma forma só. Ah, tá tudo muito ruim na educação? Não, a gente tem tido vários avanços, mas não é pelos avanços que a gente vai deixar de olhar para os próximos desafios que a gente tem que vencer. Mas como é que vocês olham nesse sentido um cenário geral para acesso e permanência dentro desse nosso Plano Nacional de Educação, ainda com o vencimento para 2024, uma rápida consideração de cada uma, começando pela Anitta? Bem, acho que reforçar, né? O Plano Nacional de Educação, ele não acabou. A gente tem ainda, né, até 2024. A gente está aqui no meio do caminho. Exato. Né? Olhando para trás, olhando para frente, projetando o que pode ser. A gente tem que olhar para frente, né? Acho que entender os limites que a gente vive por questões de crise econômica, enfim, dificuldades mil, mas que a gente tem um caminho importante ainda para percorrer e forçar isso, né? Olhar para isso, cuidar do Plano Nacional como a nossa prioridade. E para isso, estados, municípios, governo federal precisam trabalhar junto. Ninguém vai resolver o problema da educação no Brasil sozinho. Muito bem. Roberta. Eu acho que reforçaria essa questão que a espectadora apontou, né? Da necessidade da gente olhar para o pedagógico, né? Assegurar que, de fato, todos e cada um aprendam, né? E para isso a gente precisa reconfigurar o espaço da escola, os planejamentos dos professores, a formação desses professores, a formação dos gestores escolares, né? Para esse foco da aprendizagem, né? Não só do resultado da aprendizagem da avaliação externa, mas considerando mesmo o acompanhamento das aprendizagens e das avaliações em sala de aula, para já se tomar atitudes em relação a quem tá ficando para trás. Né? Eu acho que, eu acredito muito que se a gente repensar, né, o que a gente faz para que de fato os meninos aprendam, a gente para de fazer mecanicamente, então não é porque agora é importante escola em tempo integral, eu vou arrumar dinheiro, vou organizar as escolas, não, vou pensar um modelo pedagógico em ter mais tempo com esses meninos na só escola. Só o tempo dentro da escola não, né? Basta, né? Tem que pensar a qualidade desse tempo. Exato, as políticas chegam, ocupam muito tempo, muito trabalho de toda a equipe e não reverte no que deveria reverter, que é na aprendizagem dos meninos. Bom, né? Como bem disse a Roberta aqui, a gente está
com todo esse movimento para não deixar nenhum para trás. É a nossa hashtag que a gente tem trabalhado tanto aqui ao longo dos últimos dias. Está na tela para você o site do Dia da Educação. O dia é o 28 de abril, mas você sabe que aqui no Jornalismo do Futuro a gente trata desse assunto ao longo de todos os dias do ano. Então, esse assunto não para por aqui. Se você aí é de alguma instituição, se você trabalha em algum local, se você está em alguma empresa que quer se envolver também, entre no site, saiba tudo aí sobre essa mobilização do diadaeducação.org, porque é todo dia que a gente fala aqui desse assunto tão importante. E como eu sempre digo aqui no finalzinho do programa, não importa o assunto mais sério, mais leve, a gente sempre tem espaço para memes, então vamos a eles. A melhor forma de traduzir o que a gente tem encontrado aí, como seria bom se todo aluno soubesse que é capaz. É isso aí, não pode deixar de acreditar no seu potencial. E é isso, para ninguém ficar para trás. Então, Anitta e Roberta, muito obrigado pela participação no programa de hoje. Foi um prazer conversar com vocês. Obrigada. Valeu. Você de casa, obrigado pela companhia de sempre. Tem debate ao vivo no Facebook, tem na tela da TV ou todos os episódios lá no Futura Play. Beijos e abraços e até a próxima. Thank you.